E aí, beleza, galera? Mais um vídeo aí, nossa Suzuki E125. Galera, agora eu vou gravar um vídeo para falar pra vocês barulho. Barulho, muita gente reclama barulho da Suzuki 125. Já falando para vocês, galera. Descarto. Isso de falar que o motor tem muito barulho, isso daí não procede, galera. Se o motor tá certinho, se o mecânico que mexeu nessa moto fez um bom trabalho, não vai ter nenhum barulho na parte do motor. Pelo menos na minha moto, que essa moto que tá aqui, galera, não tem nenhum barulho de motor, funcionando certinho, beleza? Agora vou mostrar para vocês os possíveis. Galera, em 3 anos que eu já tenho essa moto, eu já percebi alguns barulhos, eu consegui, graças a Deus, tirar um monte de barulho nela, mas é assim, tudo coisa que você conseguir fazer. Então, galera, aqui no escapamento ela, galera, eu não sei o que tem, mas dentro dela tem alguma peça que ela chega a quebrar dentro e chega a fazer um barulho forte. Eu acho que uma das principais fontes de barulho está aqui no escapamento. O outro barulho que ela faz muito é aqui, esse pedaço. Ele está com muita folga, pedaço de freio, ele vai dar barulho. Nesse caso, na minha moto, que também tá rasgou, quebrou aqui a tampa, galera. Ela também, ela faz barulho, beleza? Esse daqui eu tenho que arrumar, tenho que comprar. É, Aqui, galera, o paralama dianteiro dessa moto, ela tem dois parafusos de cada lado. Aqui, que ela prende, ela tem como um suporte. Esse suporte aqui, que ele é metálico, ele fica batendo a vez com isso. Mas se você apertar certinho os parafusos, colocar bem de boa, não vai ter problema. Aqui, galera, nessa peça aqui também. Essa peça aqui do painel, galera, se tem alguma coisa quebrada aqui dentro, ela também faz barulho. Que na minha moto eu tenho que comprar essa parte de baixo. Aqui ela quebrou aqui, daí eu tive que colocar um parafuso que não é original nela. Mas a vezes acontece de quebrar alguma coisa aqui dentro desse painel e começa a fazer algum barulho. Outro que dá barulho é aqui, na chave de ignição. Às vezes acontece de quebrar. Esse daqui eu já troquei. Mas aconteceu de quebrar, galera. Quebrei porque forcei a chave. Mas daí ela ficava fazendo um barulho. Outra coisa que dá barulho, galera, é aqui. Essa tampa, se ela tá com muita folga, essa tampa também vai dar barulho. Outra que dá barulho aqui é esse pedaço. Esse pedaço, se tá com muita folga, também dá barulho. Beleza? Então, galera, é isso. Se gostou do vídeo, aí comenta, galera. Se você tem, você pode comentar algum outro lugar que eu esqueci de falar, ou o que aconteceu com vocês, pode comentar aí no vídeo aí. Mas é isso. No meu caso, na minha moto aí, galera, eu acho que uma moto que se você conseguir manter certinho, apertar, tem que estar fazendo manutenção na moto. Essa moto daqui, pelo menos, galera, eu pelo menos pego um dia por semana eu pego para fazer manutenção nela. Não é só trabalhar, não é só acabar com a moto. Tem que também dar um carinho. Beleza? Falou, até mais.